Galera, eu tô aqui com Vitória Marcela, certo? Ela tem apenas, não posso revelar a idade dela no momento, mas ela é uma vergonha. Até a música aqui, ela não cantou bem, mas tira onda assim, pelo menos eu passei, acho que ela me garante de dançar, entendeu? E olha, mostra aí, menina, por favor, o fone. Olha, o fone aí, produção. Ela tá levando, tá certo? Ela tá dando divulgações e eventos, entendeu? E espero que no evento nosso ela possa ser convidada. Vamos chamar a mãe dela também para junto com ela, tá certo? Para o próximo evento que vai ter na Lounge Music, certo? É para tua identidade, porque tem nota de documento. Ok? E diz aí, Marcela, me diz uma coisa. Vou mandar uma mensagem no Instagram, na Planas Variedades. Me diz uma coisa, o que você quer pro seu futuro? Dá pra ver a faculdade? Tá em que grau de estudo? Me diz uma coisa, tem irmã? Tá aqui? Não. Você gosta de manhinha? Gosto. Manhinha é muito importante pra você? Sim. De bom.